Selfie. Tá tirando a selfie. Tua selfiezinha. Ninguém tá olhando para trás. Só que de repente, olhou para trás agora. Olha outro ali, pra ó. Cá, hein? Opa! Um quilo certo. Deu uma barrigada e um cago. Foi um quilo, fez um quilo nas calças. Olha outro ali, ó. Outro ali, ó. Bomba! Viu merda, né? Ó, ele, ó. Ei, e o meu pedacinho de carne, hein? Hein? Eu posso morder um bumbumzinho aí sem problema, pô. É só um pedacinho que eu quero. Olha o bitelão aí, cara dele bonitona, ó. Vai, vai. Vai tirar selfie sem olhar pra trás, vai. Fica... Isso mesmo, tira selfie. É assim que o cara cai do penhasco, fazendo selfie. Olha lá, lá vem o bonitão, ó. Se liga no tamanho da lagartixa. Ah, eu que tava aqui, ó. Ó, todo mundo agora, ó. Todo mundo agora trancado, não passa nem vento. Olha lá, bitelão. Que bonito. A cara de bobo. É, quase deu ruim, né? Ah, agora tá tirando. Agora sim, né? Agora todo mundo rindo. Agora todo mundo rindo, ó. Tudo beleza. Cara, esse registro é fantástico, mas, meu irmão, o susto foi grande. E aí eu queria saber de você. É, você não adianta escapar, não. Você que tá me vendo aí. Se fosse com tu, meu irmão, seja sincero. Naquele momento que tu olhou pra trás ali, veio um bitelão no jacarezão. E aí? Fala sério. Tu tinha poluído o rio ali, hein? 3 quilos certinho na calça. Calça ia ficar marrom. Ou você tinha desmaiado, já pediu pra papai do céu segurar a alma, hein? Fala pra mim. Ou tu saía gritando e correndo igual um desesperado. Qual seria a sua reação? Coloca nos comentários porque é muito interessante. Olha, quando a gente vai pra natureza, a gente tem que olhar tudo quanto é lugar. Quando você vai pra cachoeira, você tem que olhar se vai sentar numa pedra, se tem uma cobra ali, se tem uma aranha. É o habitat desses animais. Você não pode chegar de bobeira no local e simplesmente estender uma toalha e fazer o seu piquenique. Você tem que olhar se não tem um formigueiro, você tem que olhar se não tem uma cobra, você tem que olhar... Bicho, os animais vivem ali. E agora, principalmente nesses meses de primavera, verão, é onde os animais começam a sair, cara. Eles querem namorar, querem se reproduzir, querem comer, vão se alimentar, vão se acasalar. É por isso que aumenta muito o índice de acidente de animais peçonhentos. Tem até uma lenda muito interessante que diz que mês que não tem R, não tem acidente com animal peçonhento. Tipo assim, agosto. Mas essa lenda tem um fundo de verdade. Não é que não tem acidente, claro que tem. Mas é que os meses que tem R, já tá chegando ali primavera, verão, né? Setembro, outubro, novembro, dezembro. Ou seja, você tem aí um calor chegando, os animais começam a sair mais. Então tem um fundo de verdade nessa lenda aí. Mas ela não tá completamente certa. Mas um fundo de verdade tem. E quando você chega num determinado local, você tem que olhar bem. Veja, o que acontece ali é que provavelmente eles estão acostumados a alimentar aqueles jacarés. Porque parece que ela jogou uma coisinha, ele veio pegar, o outro também quer. E pelo que tudo indica, é um local turístico, tem mesinha ali, tem cadeira, é um local turístico, as pessoas vão para lá pescar ou algo parecido, e né, vai lá, dá uma comidinha pro jacarezinho e tal. Só que o grandinho também queria, meu irmão. O grande também quer. Ele não ia atacar ninguém ali. Muito provavelmente não, tá? Não que uma mordidinha não possa acontecer de vez em quando. Pode, tá? E, sabe, na hora de alimentar esses bichos tem que ter muito cuidado. Você tem que ficar a uma distância que ele não dê o giro da morte. O giro da morte é quando ele pega... Porque o jacaré ele não mastiga. Não é igual o mamífero, sabe? O mamífero tem bochecha, tem um aparelho para ficar mastigando. O jacaré não. O jacaré ele vai morder e vai girar. E aí que é o problema. Porque ele pode arrancar uma mão ou um braço, tá? Mas ele não vai ali atacar o ser humano para se alimentar do ser humano. Só que na hora que você vai dar uma alimentação para ele, se ele estiver muito perto, ele pode pegar o peixinho que está na sua mão e também pegar a sua mão, né? Isso é um problema sério. Pois é, se ele dá o giro da morte, ele arranca a sua mão, um dedo ou algo parecido. Então não é bom ficar de bobeira. E daí, cara,
Fica aqui o ensinamento do biólogo Henrique. Ao chegar em um local, observe bem todo o local antes de qualquer coisa. Muito cuidado nestas selfies, porque pessoas já caíram de penhascos por causa de selfie. Ou seja, vai, não está olhando direito o que está acontecendo. E no mato, cara, quem é do mato sabe. Você tem que ficar ligado ao seu redor. Toma muito cuidado. No mais, eu vou pedir para que, se você gosta do nosso trabalho e queira contribuir, não se esqueça do nosso Pix. Tem também o Valeu Demais, tem também a possibilidade de você enviar estrelas e, é claro, você pode fazer uma coisa muito importante, que é o compartilhamento. Toda vez que você compartilha o vídeo, a plataforma me paga. E isso é muito interessante. Para quem gosta do meu trabalho e quer contribuir, essa é uma ótima maneira, caso você não queira contribuir financeiramente, mas queira contribuir de alguma maneira, é compartilhando. Então, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. Tamo junto e até a próxima.